Quando foi de manhã, eu acordei, né? Acordei, eu não tinha dormido. Eu falei pro Juca assim, o Juca foi fazer um orçamento no serviço. Aí eu mandei mensagem para ele, Juca, a Vitória tá atrás do Eric também, a Vitória é a namorada. Daí a Vitória falou assim: eu tenho um aplicativo no meu celular que eu e ele tem, que onde um tá, o outro tá, eu vou ver se eu consigo ver onde ele tá. Daí ela entrou nesse aplicativo, eu mandei para ele, ele também não conseguiu entender. Aí depois, quando foi dando 10 horas da manhã e nada de notícia, todo mundo ligando, meus irmãos, minha Todo mãe, mundo, os todo mundo. primos, todos. Eu achava que ele não estava atendendo porque ele estava com medo de chegar e que estava de castigo, né? Daí meu cunhado, que é policial, falou assim: calma, Creia, meus filhos faziam isso também, é coisa de Isso é um adolescente. aplicativo. Ele deve ter ido no em uma chácara com os amigos, né? Aí eu peguei, mas meu coração falava. Aí a hora que a minha filha entrou aqui no computador, falou: pai, o celular do Eric tá dando no meio do mato. Eu falei assim: Juca, Eric. Eu tinha certeza. Foi ver a notícia que meu filho tava morto. Procurei, fui lá perto e dava perto do pesqueiro, entrei no meio do mato, nada, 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 nada. Estava numa área restrita ainda, que não tem acesso ali para levar até lá embaixo. Eles, ou pela cabeça dele, A eles gente não. está numa É, situação que está. muita contradição. Tá, um fala uma Um fala uma coisa. coisa, outro fala outra, nenhum bate Tem um a amigo coisa. dele que falou com o meu sobrinho que ele falou que ele estava com o Eric mesmo nessa casa desse Thiago. O Eric estava lá, eles estavam jogando baralho. Aí disse que ele levantou, era da mesa 8h30, falou assim: eu preciso ir embora, que eu prometi para meus pais que 8h30 eu estaria em casa. Aí o amigo dele falou: não, fica mais um pouco. Ele falou: não, eu vou embora. Esse que catou as coisas dele e saiu. E foi nisso que acho que aconteceu, nesse meio termo. Eu acho que eles, porque cataram meu filho com carro, porque nos negócios dá para ver que é carro, eles estavam dentro de carro. Os caras andou bastante com ele, Percurso, aquele percurso procurando bem lugar, acho que longe. Acho que legal, eles né? já saíram com a intenção de matar meu filho, e meu filho sabia que ele ia morrer. Meu filho não ia em terreiro, não. Conheço meu filho, mas é de igreja. Sabe, na Record saiu que é ritual, não é? Eu acho que esse Emboscada, né? Samuel fez uma emboscada com meu filho, porque na quinta-feira, até esqueci de relatar isso. Antes eu falei assim: Eric, você tá na casa do Pablo? Pablo é o outro, eles andavam em três, era o Pablo, Samuel e ele. Onde um tava, o outro tava. E depois que o Eric começou a namorar, eles teve umas intrigas, mas voltavam a falar. Eles vinham aqui em casa, bebia, dormia aqui. Ó, tia, faziam caipirinha. E jantava aqui. Daí eu falei: você tá na casa do Pablo? Ele falou assim: mãe, o Pablo não é, o Pablo e o Samuel não são mais meus amigos. Eu acho que daí, eu não sei se no sábado eles falaram alguma coisa para ele, para atrair ele lá e fazer alguma coisa com meu filho. Mas não foi coisa de ritual, não. Não foi. Emboscada, Eu não sim. quero acreditar nisso, porque eu acho que esse Samuel estava com tanto ódio do meu filho que para fazer aquilo lá é coisa. Não sei. Mas foi isso que aconteceu. Só vai pedir justiça, só. A gente É. só quer isso. Entendeu? Porque Ele é duro. acabou com Com a a minha sua filha. família. Eu morri junto com meu filho.